Sabe, pai, senta aqui comigo. Reservei esse momento para conversar contigo. Sabe, pai, a vida é tão difícil, mas sei que tudo está no teu controle, no teu comando. Oh, pai, oh, pai, só que às vezes o desânimo quer bater a porta, a perseguição quase sufoca meu triste coração, e o desprezo quer me obrigar a me trancar no quarto, desacreditar nos planos que o Senhor já traçou pra mim. Já terminou, filho? Sim, pai. Escute, filho, o que eu tenho para te dizer é o seguinte: relaxa esse coração agora e acredite que os meus planos não serão frustrados. Nunca te deixei. Teu amigo, e muito mais que isso eu sou, eu te gerei. Somente por aí dá para perceber do que sou capaz de fazer. Agora levanta, que é de pé que eu quero agora minha glória te mostrar. Vou fazer.